Flintstones são modernos e muito legais. Vamos de carona, por favor, com os Beto, Fred, Edmonton. Quando vem os Flintstones, é um yabadabadunha, yabadabadunha. Vamos nos divertir. Flintstones, são os Flintstones, são da pedra, mas são atuais. Flintstones, são os Flintstones, são modernos e muito legais. Talvez o Fred um dia vá crescer, que o gato vai lá fora anoitecer. Quando vem os Flintstones, é um yabadabadunha, badabadunha. Vamos nos divertir.